STM Beats. Fábio Lima, dominou com a direita, trouxe pra perna esquerda, bateu pro gol, Samuel Pires, tentou deixar o seu Fábio Lima de novo, bola dominada com a direita, ajeitada pra esquerda e batida colocada, se não é o Samuel Pires, vai pra perto da grande área, traz pra perna direita, bate direto, defendeu Samuel Pires, arriscou, não teve medo de chutar de fora da área o Matheus Regis. Pedro Gabriel AD. Corte feito pelo Peri, Adriano no rebote. Samuel Pires em dois tempos. Pra fazer a defesa e já tenta a ligação. Tá isolado o Wallace. Tá isolado. Just you and me. It's hard from my chest, cause you're... Usou a bola pelo alto pra Bejeiro. Tocou de cabeça, fraquinho. Samuel Pires faz a defesa. De novo pelo lado direito. Sobes, vem na cobrança. Vai sair o Samuel Pires. Bolinha pintando. Tem gol na noite de quarta. Gol é no campeonato. Ataque, bela troca de passes. Recebeu Negueba. Vai invadir a grande área o Negueba. Deu voltando no ataque pro Clayton. Clayton deu a batida. Ela vem vendeu o goleiro Samuel Pires na volta. Fez o toque no meio. Everaldo conseguiu fazer a limpada. Devolveu com o Paulinho na batida. Defendeu Samuel Pires. Conseguiu. Levantamento foi feito na grande área. O toque de cabeça na defesa do goleiro Samuel Pires. Ele já tentou recolocar a equipe do América já no ataque. O América agora, quem valoriza a posse de bola. E começa lá com o goleiro Samuel Pires, que já aciona lá no ataque. Adílio conseguiu o domínio. Belo toque do Adílio. Arielson, bola bem cruzada na área. Saiu Samuel em dois tempos para fazer a defesa. Está autorizado o Negueba. Levantamento direto feito para a defesa do goleiro Samuel Pires. Já coloca o América no contra-ataque. O Wallace Pernambucano. Vence o Campinense. Fábio Lima cobrou na segunda trave, Samuel Pires agora vai tirando do soco, um pouco mais. Saída de bola errada do América, cai nos pés do Cleiton, vai arriscar de longe. Defendeu Samuel Pires, a bola tá valendo, vem o Santa Cruz, saiu Samuel Pires. Quebra para fazer a cobrança. Levantamento foi feito, desvio e o goleiro Samuel Pires chegou. Ele limpou, buscou espaço para um lado, puxou, bateu em
dois tempos. Conseguiu ficar com ela na gueba. Invadiu a grande área, fez a batida rasteira, defendeu Samuel Pires em dois tempos. Além de postando de cabeça, ela vai ficar tranquila com o goleiro Samuel Pires. Toque mais à frente. Eric lançou mais à frente, vai sair cara a cara. Negueba tentou o toque, Samuel Pires saiu do gol para fazer. Autorizado para cobrança. Aí o Sobes bateu direto. E a defesa tranquila do Samuel Pires. Pelo lado direito, cruzamento do Ketson. Saiu outra vez Samuel Pires. Gosta mais do jogo, vem pra cima, Marielson bateu de longe. Samuel faz a defesa, ganhou do Vale, Júnior Apodi. Arriscou de longe, Samuel pra fazer a defesa segura. Levantamento feito, toque de cabeça do Edu. Ela fica na pequena área e saiu muito bem o Samuel Pires.